Boa tarde. Bem-vindos à sétima sessão do Simpósio Permanente de Investigação do SESEM. O meu nome é Rita Torres, sou organizadora deste simpósio e pertenço ao Grupo de Investigação em Música Contemporânea. Hoje temos connosco Jorge Graça, do Grupo de Educação e Desenvolvimento Humano. Nesta sessão, intitulada Música na Comunidade em Portugal, entrevistas com cinco protagonistas, o Jorge irá apresentar a sua investigação de doutoramento, que se centra na intervenção musical da comunidade e procura encontrar vias de integração de algumas das suas práticas no ensino artístico especializado. O Jorge irá fazer a sua própria apresentação, pelo que lhe passo já a palavra. Olá, Jorge. Olá, obrigado, Rita. E obrigado pelo simpósio. Eu vou fazer a apresentação e vou tentar apresentar só a parte mais relevante, para a tese. Eu terei licenciatura em música em Aveiro e o mestrado em ensino de música, sou saxofonista e dei vários anos de aulas num conservatório do ensino artístico especializado. Paralelamente a isto, desde a certa altura da minha licenciatura, comecei como professor da Universidade de Aveiro a desenvolver. Por convite dele a participar em projetos de música na comunidade. E comecei a perceber, acho que ao mesmo tempo que acontece, muita gente que entra no ensino artístico como professor, a perceber que há muitas coisas que estão mais ou menos desatualizadas, tendo em conta a literatura que de si já não é a mais atual, e que havia bastantes maneiras de olhar para a música do ponto de vista da música na comunidade, me pareciam ser bastante benéficas para os alunos do ensino artístico. E mesmo a nível social, de tornar as escolas artísticas menos insulares e dar-lhes outro tipo de vida dentro da própria comunidade. Então, a certa altura, em 2000, agora falta-me o ano, mas foi acho que foi de 2018 a 2019, decidi fazer o doutoramento na Universidade Nova de Lisboa, e a melhor orientadora é a professora Helena Rodrigues, porque senti que fazer um doutoramento seria nesta fase da minha vida, ou daqui a 40 anos, e senti que queria tirar. Para mim, próprio doutoramento, compreensão sobre o que era a música na comunidade em Portugal e de que maneira que podia, com essas práticas, enriquecer-me como professor e devolver algo aos alunos de uma maneira diferente, quando voltasse eventualmente a dar aulas. Então, para isso, ao longo de várias, reavaliações e repensares do que é que seria a minha proposta de tese, cheguei a esta proposta, que vos vou apresentar e vou então começar e vou partilhar a tela. Se a certa altura deixarem de me ouvir bem ou deixarem de ver, poderá ser porque eu fiquei sem internet e avisem, por favor. E portanto, o porquê das entrevistas, porque a apresentação fala sobre entrevistas. Originalmente a minha tese não tinha nada a ver com entrevistas, mas eu antes de explicar mais ou menos sobre o que é a minha proposta de tese, o que é a minha tese, vou só centrar um bocadinho alguns termos que poderão ser interessantes para alguém que não esteja tanto dentro deles. E portanto, eu estou a falar de música na comunidade. A música na comunidade é um movimento que surge dentro do movimento de artes comunitárias que surge no final dos anos 60 no Reino Unido, e que tinha como focos principais o empoderamento de comunidades favorecidas e a democracia cultural, por oposição à democratização da cultura, ou seja, tornar todas as artes e toda a prática artista do acesso de todos e não tornar um certo tipo de arte acessível à população. As práticas de artes comunitárias têm também sempre um grande foco de ação social e ativismo. Não tem só a ver com o criar projetos artísticos, mas também tem a ver com dar melhores condições de vida às comunidades que são afetadas. E, portanto, embora música na comunidade e artes comunitárias sejam movimentos que seguem o seu percurso em paralelo e que a certa altura divergem, convergem e têm algumas características que os diferenciam, há muitos dos problemas que são partilhados entre eles. Um dos problemas é a definição. É muito difícil definir música na comunidade, como é difícil definir arte na comunidade, como é difícil definir toda uma série de termos relacionados com arte e relacionados com comunidade. Mas há um termo. Proposto por Lee Higgins, é uma definição proposta por Lee Higgins, que é um investigador de música na comunidade e que é talvez o mais citado, que faz a distinção entre vários tipos de música na comunidade e como é que eles se danciam e qual é aquele que será o que irei focar hoje. Uma definição de música na comunidade é a música de uma certa comunidade, que ela fará,
Outra definição poderá ser a prática de música em comunidade, por exemplo, um coro de igreja ou algo do género. Mas a definição que me vou focar e a definição que, quando se fala de música na comunidade com maiúsculas, geralmente se está a referir, é a intervenção ativa entre um facilitador músico e participantes. E, portanto, toda esta confusão é algo que é endémico da música na comunidade e da arte comunitária, a confusão entre termos. É muito bom porque, ao haver um termo que é mais ou menos vago, que vai dizer, vai abrir uma certa liberdade e vai-se aplicar a uma grande variedade de projetos e uma grande variedade de iniciativas, mas ao mesmo tempo, do ponto de vista de fora, torna todo o campo um bocadinho ambíguo e um bocadinho opaco. Portanto, agora falando especificamente sobre a minha tese, eu inicialmente o que eu queria era desenvolver um projeto artístico que envolvesse alunos de uma escola do ensino artístico especializado e uma comunidade local dessa escola, que vivesse junto a essa escola. Mas quando comecei a procurar literatura sobre música na comunidade em Portugal, percebi que, embora existisse, era muito fragmentada e muito insular. Ou seja, havia escrita académica sobre música na comunidade em Portugal, mas era focada em projetos muito específicos, com características muito específicas. E era muito difícil ter uma visão holística do que era isto da música na comunidade. Então decidi dar um passo atrás e antes de desenvolver o projeto, tentar perceber um bocadinho o que era a música na comunidade, tentar contextualizar um bocadinho a música na comunidade em Portugal, para depois, quando fosse desenvolver um projeto, já ter outro tipo de preparação, não só teórica, mas a nível de práticas, a nível de boas práticas ou más práticas. E, portanto, eu tinha vários planos, eu já expliquei porque é que tinha e não tenho, mas inicialmente a recolha de projetos, ou seja, dentro de uma série de regras de triagem, procurar projetos que conseguisse encontrar, categorizá-los e para poder olhar para eles de uma maneira holística, para poder ter uma noção de tendências. Depois dessa informação recolhida e analisada, então desenvolver um projeto participativo. Depois desse desenvolvimento desse projeto, que era isso, um projeto de investigação à ação, analisar e compilar os dados que recolhia, no final, havendo tempo e idealmente desenvolver uma espécie de. Eu uso guia, mas não é guia que eu quero dizer, porque guia sou demasiado autoritário e não é isso que eu quero que seja. É um conjunto de sugestões de boas práticas que recolhi não só da minha própria experiência de investigação nessa criação de projeto, mas também dos projetos que eu analisei. Pronto. Eventualmente, nesta parte deste ano 2021, estaria nesta zona da tese, mas houve algo que aconteceu que mudou um bocadinho os planos e teve que me obrigar a repensar um bocadinho o que é que eu iria fazer. A razão que me fez mudar os planos é que, embora fosse plausível fazer um projeto participativo com os condicionantes do Covid, não era de todo o meu objetivo investigar o impacto do Covid. E se eu fizesse um projeto que tivesse que ser online ou que tivesse que ter em conta todo o distanciamento inerente ao Covid, eventualmente o que eu ia estar a investigar é como é que se lida com o Covid e não o que é um projeto de música na comunidade, com alunos de uma escola, etc. Isto porque os projetos de música na comunidade são projetos que funcionam em formato workshop, que envolvem uma certa proximidade entre as pessoas, não só física, mas também emocional. E eu acho que esse era um bocadinho, é algo que iremos ver mais à frente, que é bastante afetado pelo Covid. E, portanto, ao não perceber que não era algo que eu queria fazer, não queria continuar com um projeto participativo nestas condições, percebi, ok, o que é que eu posso fazer? Então decidi alargar esta primeira fase de compreender holisticamente o que é a música na comunidade em Portugal, e a maneira mais prática que eu encontrei para o fazer era entrevistar pessoas que são, dentro do meio, reconhecidas como, eu chamo-lhes protagonistas, embora protagonista sinto não seja a palavra certa, mas não sei que palavra quero usar, mas são pessoas que, mesmo não sendo necessariamente multifacetados no que toca a ser investigadores, professores, etc, etc, são pessoas que tiverem uma presença muito marcada no que é a música na Muito comunidade em específico. Portugal. E então decidi fazer entrevistas a essas pessoas, não só, como já disse, porque era lidar com o Covid não era uma questão de investigação, não é algo que eu queria responder, não era como é que se faz um projeto destes com Covid. Também porque as entrevistas ajudam a contextualizar algumas dos dados que eu já recolhi, algumas das deduções e inferências que eu já tinha feito desses dados, e também por causa de esta fase começou em janeiro de 2021, porque é possível serem realizadas através do Zoom sem perdas dramáticas de dados, o que não acontece no caso de um projeto participativo. Então, ao definir as pessoas que eu queria que entrevistar, eu fiz uma lista
algo larga. Essa lista ainda não está finalizada, ou seja, ainda não entrevistei todas as pessoas dessa lista, mas neste momento tenho finalizadas e analisadas 5 entrevistas que fiz. Eu já falarei mais à frente do que é que poderia ter deixado de fora. Eu usarei nesta apresentação sujeito e não o nome das pessoas. Embora eu tenha autorização para identificar as pessoas, sinto que nesta fase não é relevante identificá-las. E, portanto, vou tentar manter o anonimato das pessoas ao longo do trabalho o máximo que eu puder. Mas suficiente será dizer que todos têm uma ligação muito forte com a música na comunidade em Portugal, que a maior parte deles são professores, e quando digo professores não são só professores de arte, mas professores de música na comunidade, têm uma ligação com o ensino e passar conhecimentos da música na comunidade. Todos eles praticam ou praticaram já ativamente música na comunidade ou arte comunitária. A maioria deles também tem literatura publicada sobre o assunto, sobre projetos específicos que eles desenvolveram ou sobre aspectos mais abrangentes, e também a maior parte deles trabalha como consultores, ou seja, que ajudam outras pessoas a desenvolverem os seus projetos, não estão diretamente relacionados apenas no papel de alguém que informa e que dá conselhos. O sujeito 4 e o sujeito 5 não são necessariamente só estritamente ligados à música na comunidade, mas são ligados mais abrangentemente à arte comunitária. No entanto, como eu já disse antes, uma vez que os problemas são partilhados entre as duas áreas, elas interseccionam-se em muitos sítios, achei que era bastante importante entrevistá-los também. Entrevistas foram semi-estruturadas, ou seja, tinham um guião, mas não seguiam um guião ativamente. Eu não interrompia as pessoas para fazer uma pergunta estritamente como estava escrita no guião. Eu fazia perguntas abertas, deixava a pessoa responder, e ao longo do diálogo, se a pessoa respondesse mais ou menos às perguntas que eu tinha, eu ia arriscando do guião e deixava a conversa fluir dessa maneira. Portanto, a entrevista organizava-se de ter um conjunto de perguntas iniciais que eram biográficas, do que era o percurso da pessoa, e também o percurso profissional, não só em sentido lato, mas também especificamente a relação dessa pessoa com o trabalho artístico, com a música, e a relação desse trabalho com a intervenção social. Depois, umas perguntas mais teóricas sobre o que era a definição de música da comunidade, qual era a opinião deles sobre o termo, se usavam termos alternativos no trabalho deles. Depois, questões sobre o envolvimento prático deles em projetos, se eles se tinham envolvimento em projetos enquanto participantes, com as mãos na massa, ou se tinham envolvimento como observadores, ou seja, vindo de fora, dando conselhos, mas não necessariamente estando nos workshops, estando com as pessoas diretamente. Depois algumas questões sobre a história da música na comunidade, e aqui não necessariamente sobre uma questão de procurar factos sobre a história da música na comunidade, embora eles tivessem surgido, mas mais a opinião das pessoas sobre quem é que seriam agentes importantes, ou projetos relevantes que lhes viessem à cabeça. Também algumas perguntas sobre a arte como catalisador de mudança social, como agente de mudança, como é que é possível ter objetividade enquanto participantes e como é que é possível fazer reflexões críticas sobre este tipo de projetos. E depois, claro, é inescapável fazer perguntas sobre o impacto de Covid, se têm visto alternativas ou o que é que têm visto a surgir para lidar com o Covid e se acham possível regressar à normalidade. Tudo isto foi transcrito e analisado com o software MaxQDA, que não seria necessariamente, estritamente necessário para esta fase, que são só 5 entrevistas até agora, para analisar, mas é algo que eu também vou usar mais à frente, quando estiver a lidar com o projeto participativo, e aí não vai envolver 5 pessoas, de certeza, vai envolver à volta de umas 15, 20 pessoas, e portanto aí já seria preciso outro tipo de ajuda tecnológica para analisar tantos dados diferentes. Portanto, logo comecei a analisar as entrevistas, comecei a transcrever, houve uma série de citações que me saltaram à vista, tanto por serem concordantes entre os vários sujeitos entrevistados, mas também por serem simplesmente ideias interessantes que me fizeram pensar sobre outras vias de investigação. A primeira, do sujeito 3, é que o preço que se paga para se ter uma ideia sólida é que é preciso ter conceitos sólidos para definir essa ideia. Portanto, rapidamente, se começa a ter pessoas a trabalhar sobre os conceitos e não propriamente pessoas a produzirem as experiências participativas, que eu acho que é uma ideia interessante, e que realmente poderei tocar outra vez, que é sobre esta ideia de que haver um termo bastante bem definido, ou a necessidade de haver um termo bastante bem definido, leva a que haja mais trabalho humano dedicado à definição desse termo, quando podia estar a ser dedicado à criação de projetos. Eu não tenho uma opinião forte sobre qualquer uma destas posições, mas achei que era uma reflexão interessante. Outra reflexão interessante sobre
a definição de projetos de música e comunidade, esta foi traduzida em inglês porque o sujeito não fala português nativamente, é que ele tinha lido uma frase que dizia que música na comunidade é como pornografia, é muito difícil de definir, mas reconhece-se quando vê. Ou seja, numa base filosófica e teórica é muito difícil definir música na comunidade, mas na realidade, quando se olha para um projeto, reconhece como tal e reconhece como tal por oposição a outras formas de fazer música. Que também é uma ideia que me saltou logo à vista, porque é uma ideia repetida por todos os entrevistados e com a qual eu já tinha contactado ao longo da investigação, que é a ideia de que é muito difícil definir, mas certos tipos de projetos são obviamente música na comunidade e certos tipos de projetos são obviamente não música na comunidade. E depois há bastantes projetos que estão nas linhas cinzentas em que já há alguma discórdia. Mas há um certo conjunto de características que um projeto pode ter que o torna obviamente música na comunidade, embora essas características sejam um bocado difíceis de definir. E eu acho isso bastante interessante. Outra coisa que achei interessante, este do sujeito 4, é que ele disse que era importante entender que ao longo da história da humanidade as comunidades também se queimavam pessoas em fogueiras, que foram as comunidades que queimavam pessoas em fogueiras, ou seja, que há coisas que correm bem numa comunidade e coisas que correm mal, e portanto o diálogo, confronto e dissonância é algo bom nas comunidades. E é uma ideia que eu acho que é muito interessante e que todos os entrevistados frisaram, é que é importante não romantizar esta ideia de comunidade, esta ideia de projetos comunitários como algo que é sempre bonito e com óculos de cor-de-rosa. De facto, às vezes as comunidades também têm coisas más, têm discórdia, têm dissonâncias, têm atritos. E isso também é importante e faz parte do substrato do que é uma prática democrática. Outra ideia muito interessante, esta já especificamente com o Covid, é que uma das alternativas que se encontrou para lidar com o Covid foi o uso de tecnologias, mas na verdade os grupos mais afetados e para a maior parte das intervenções de música na comunidade, estes grupos para os quais são feitas essas intervenções, na verdade são grupos que à partida não têm qualquer capacidade de comunicar por esta via, pessoas bastante idosas, pessoas portadoras de deficiência, etc. São pessoas que, logo à partida, o facto de estar a usar a tecnologia para se passar à frente disto poderá excluir um grande grupo de pessoas que são especificamente aquelas que até à partida que nós queríamos trabalhar com. Portanto, isto foi do primeiro impacto. Depois, no que toca à análise, eu fiz uma análise temática das entrevistas e que estou em meio de fazer uma análise in vivo. A análise temática é uma em que cada frase ou bocado de texto é atribuído um tópico, com umas regras de tentar ir adaptando ao texto, mas não tentando ter cada frase ter um tópico, porque no fundo acabamos por chegar a uma altura em que temos tantos códigos como frases e isso não ajuda nada à análise. E depois estou a fazer análise em vivo, que é usar as próprias palavras das pessoas para fazer a codificação do material, e essa já dá para ter uma noção mais concreta do conteúdo das alterações. Alguns códigos já surgiram, eu não vou estar aqui a ler todos, é só para terem uma noção que, no que toca à definição de música na comunidade, por exemplo, termos associados, efeitos de haver uma definição, mal entendidos, este é o código mais comum que toda a análise de entrevistas é mal entendidos acerca da definição, filosofia associada a uma certa definição, perigos de haver uma definição e a história da definição. No que toca a financiamento, é muito interessante porque eu não fazia perguntas diretas sobre financiamento, mas todos os entrevistados falaram de financiamento e, obviamente, e isso é um dos problemas que eu vou falar no final, é que eu não tinha perguntas sobre financiamento, que em retrospectiva me parecem perguntas óbvias de fazer. Mas todos falaram, e tem a ver com a disponibilidade, os efeitos de haver financiamento e as condições que esse financiamento traz. Depois, acerca de impacto social, uma série de ideias, se os projetos fomentam a comunicação, como é que se avalia impacto, se os projetos têm o objetivo de mudar ideologias, quais são os perigos associados, se os projetos juntam demografias diferentes, etc. Uma das primeiras análises, uma das maneiras de olhar para os dados todos, isto é só um gráfico muito caótico, propositadamente, de relação entre códigos, ou seja, quando é que cada código no texto, quando é que cada coisa que foi dita aparece imediatamente antes ou depois de outra? Eu sei que isso parece muito confuso, mas isto ajuda muito a ter uma noção holística de o que é que foi dito e quando é que as coisas surgem. Penso que Ok. Perderam-me durante uns momentos, não foi? Peço desculpa. Não sei se perderam muito ou se foi só neste diapositivo. não, foi só agora mesmo, uns segundos. Ah, pronto. Portanto, aqui é só para ter noção das ligações e das redes que se criam entre os códigos e que dá para fazer inferências a partir destas ligações. Algumas das inferências, a primeira é muito óbvia, que é
quando o sujeito está a falar da própria participação em projetos, esses projetos também são projetos que a pessoa acha que são relevantes para a prática da música na comunidade cultural, isso parece-me óbvio. Outra que não parecia tão óbvia à partida, mas que é algo que surge em todas as entrevistas, é que o perfil do facilitador, da pessoa que desenvolve o projeto, é o fator mais importante para o sucesso e para a qualidade dos projetos, do ponto de vista dos entrevistados. Outras coisas que me pareceram bastante interessantes é, lá está, eu não perguntei diretamente sobre financiamento, mas sempre que surgia uma conversa sobre financiamento de qualquer tipo, esse tópico aparecia imediatamente, antes ou depois de uma frase sobre problemas em projetos. Perdão. Ou seja, de alguma maneira ou de outra, quando o sujeito está a pensar em problemas em projetos, rapidamente também vem à cabeça questões de financiamento. Também parece que em Portugal não será uma coisa estranha, daquilo que eu já vi, mas achei isso interessante. De igual modo, quando se fala de agentes importantes da música na comunidade em Portugal, que as pessoas, quem é que eles se lembram que poderá ser de interesse, uma pessoa interessante, que eu ia perguntar, etc., é eventualmente estão proximamente a falar de licenciatura na música na comunidade, que existe na ESE, e também parece uma coisa óbvia, ou seja, é a única licenciatura em música na comunidade em Portugal, das quais saíram muitos agentes de música na comunidade em Portugal, e portanto parece-me faz sentido. De igual modo, quando estão a falar de agentes importantes, os mesmos que estão relacionados com a licenciatura também são agentes que, quando o sujeito que está a ser entrevistado fala da história da música na comunidade em Portugal, também relaciona com a licenciatura e parece-me faz sentido e é de facto uma marca importante na história da música na comunidade em Portugal. Uma coisa que também parece muito interessante é que, ao ponto de vista dos entrevistados, existem características únicas de música na comunidade em Portugal que a distinguem de outros países. Por um lado, é uma questão de financiamento, há muito pouco financiamento para música na comunidade em Portugal comparativamente a outros países, e isso não é necessariamente só mau, porque quer dizer que os projetos estão menos limitados pelas expectativas dos agentes que financiam. Por outro lado, uma coisa que os sujeitos frisaram várias vezes é que o facto de haver menos financiamento leva a que os projetos sejam muito mais pequenos, ou seja, não, eu aqui tenho menor foco, eu queria dizer menor abrangência, ou seja, abrangem menos pessoas de cada vez, mas de facto traz uma maior intimidade à prática de momento, do workshop, de criar ligações dentro dos projetos. Agora, algumas conclusões mais abrangentes que tirei destes dados. Esta investigação é contínua, ou seja, o processo de análise a entrevistas é um processo iterativo e pode-se fazer quantas vezes, quanto tempo tivermos na análise. Eventualmente, eu vou ter que avançar e meter um ponto final e já falarei à frente de algumas coisas que terei de deixar para trás, entre aspas. Mas uma conclusão que me parece forte o suficiente, que tenho dados fortes o suficientes para tirar, pelo menos das entrevistas dos sujeitos, todos concordaram que há características únicas da música na comunidade em Portugal, comparativamente a outros países. Também concordaram que não haver financiamento para este tipo de projetos é um problema claro, e isso parece óbvio. O que não parecia tão óbvio ao mesmo tempo é que, paralelamente, a presença de financiamento poderá ser um problema, mais do ponto de vista filosófico, porque, do ponto de vista dos entrevistados, a presença de financiamento é um agente homogeneizador e normalizador das possibilidades dos projetos, porque depois alguém que financia tem um conjunto de expectativas, quem está a ser financiado tem que tentar corresponder a essas expectativas, isso poderá acabar por limitar a criatividade possível dos projetos. Do ponto de vista do sujeito, isso é um bocadinho negativo, porque a falta de financiamento leva a que se faça as coisas por paixão, passa a expressão, mas, e portanto, haja muito mais diversidade de projetos por essa razão. Obviamente que uma outra conclusão das entrevistas é que este tipo de projetos foram gravemente perturbados pelo Covid, algo que também os investigadores concordaram é que essa perturbação provavelmente não vai acabar quando o Covid, entre aspas, passar. Essas perturbações são coisas que têm efeitos a muito longo prazo, porque têm muito a ver com pessoas que têm ligações, essas ligações vão ter que ser quebradas e depois é muito mais difícil reatar essas ligações inter-humanas. Por outro lado, do outro ponto de vista, já passando em relação ao termo, a falta de concordância numa definição pode ser bom, e isto também tem a ver com o financiamento, que é a falta de concordância numa definição normativa, poderá levar a menos homogeneidade e, portanto, mais variedade de projetos. Uma definição mais clara poderia facilitar maior financiamento, porque alguns dos sujeitos referiram que, na altura de procurar financiamento, é um bocadinho difícil, e passo a expressão, não é necessariamente vender, mas é difícil vender este tipo de projetos porque é difícil defini-los. É mais fácil dizer
é um concerto de uma orquestra do que dizer é um projeto participativo que vai haver pessoas num lar e que, no fundo, vai ter que uns músicos vão ter que andar várias mesas a ter que as pessoas. É muito mais difícil de definir e a definição em si que se usa regularmente não é necessariamente clara. Depois, algo que todos os sujeitos salvaram é que depender muito das narrativas de que estes projetos levam a mudança social positiva podem ser problemáticos. Não necessariamente porque essa tendência a ser uma mentira, porque a nível de literatura tudo indica que estes projetos no geral são positivos para todos os que participam, mas porque estes projetos também podem ter efeitos nocivos e se estivermos demasiado dependentes dessa ideia idílica que estes projetos só trazem algo de bom, poderá fazer-nos não nos apercebermos desses problemas. Outra conclusão que também parece interessante, que é o perfil de facilitador, ou seja, o perfil da pessoa que vai desenvolver o projeto e que vai estar com as pessoas, no fundo, para estes sujeitos, é o mais crucial para a qualidade do projeto, é o que vai definir mais o projeto. Não tanto a questões de financiamento, não tanto questões de espaço, questões de comunidade, do tipo de trabalho, tem necessariamente a ver com o perfil de quem desenvolve. No que toca ao financiamento, isto agora, eu escrevi uma frase muito curta, mas é financiamento desigual mais projetos, o que quer dizer é, em Portugal o financiamento para as artes é muito desigual, há mais financiamento para certo tipo de coisas que outros e tem havido cada vez mais financiamento para projetos de intervenção social, não necessariamente artísticos, mas também artísticos, quando abrem esse tipo de financiamentos. E o que vai levar, ou o que temem estes sujeitos, é que o facto do financiamento para as artes estar direcionado para essa faceta de componente social poderá levar a que se faça muito mais destes projetos, mas que quem os dirige não tenha como foco principal fazer um bom projeto que seja bom para os participantes, mas fazer um projeto assim porque é a única maneira que em Portugal consegue ter financiamento para fazer prática artística. E algo que os sujeitos disseram várias vezes é que é importante que quem desenvolve este tipo de projetos tenha uma certa vocação para os fazer, que tenha um interesse para os fazer, que vá de acordo com o bem-estar das pessoas com quem estão, com o interesse quase ativista de melhorar as condições de vida das pessoas que vão estar presentes nessa intervenção. Assim, em modo de conclusão, uma conclusão que mais filosófica, se quisermos, é que, e que me pareceu concordante entre os sujeitos, é que fazer arte é tomar riscos. Não é possível fazer este tipo de práticas, ainda por cima em economias um bocado mais periclitantes do que outras, fazer este tipo de práticas sem tomar alguns riscos. É tomar riscos em relação ao financiamento, é tomar riscos em relação ao potencial impacto nas comunidades, é tomar riscos em relação ao potencial qualidade do projeto final, qualidade com muitas aspas, mas fazer arte é tomar riscos. Alguns problemas desta investigação, alguns poderão ser resolvidos, outros não há hipótese, mas que são, pelo menos tenho consciência deles, que é, há agentes importantes que eu ainda não entrevistei, por uma questão de tempo, uma questão de disponibilidade minha e desses agentes, e algo que alguns ainda querem entrevistar, há outros que infelizmente vão ter que ficar de fora, porque eu vou ter que avançar para outras fases do projeto. Isso ali é só o segundo problema, é que este tipo de trabalho envolve um grande investimento de tempo e eventualmente tem que se meter um ponto final, mesmo que esse ponto final não coincida exatamente com o máximo obtenção de dados potencial. Em relação ao guião, é algo que eu já disse, era importante rever o guião em retrospectiva, fazer as entrevistas e não questionar diretamente sobre financiamentos nas entrevistas. Parece-me agora uma falha, felizmente todos os entrevistados notaram essa necessidade e no nosso diálogo acabámos por tocar nesse assunto todas as entrevistas, mas parece-me algo que outras versões do guião podiam ter à partida, entre outras questões que já surgiram, estas questões mais filosóficas já depois da análise e das citações que eu mostrei. Muito obrigado pela vossa atenção. Obrigada, Jorge, pela apresentação. Parabéns pelo tempo claro. Não sei se os presentes terão questões a colocar ao Jorge. No Facebook não temos ninguém a ver, penso eu. Portanto, não há questões. O Gonçalo tem uma, acho eu. Como? Acho que o Gonçalo Moreira tem uma. Ah, Gonçalo. Ok. Olá, Jorge, parabéns pela apresentação. Foi interessante também ver o desenvolvimento, porque eu vi-te a apresentar o projeto
uma fase mais inicial, realmente faz todo o sentido que tivesses que adaptar, que tenhas tido que adaptar, não é, o teu plano. Pronto, mas acho que estás bem orientado, portanto estou feliz por isso. A minha dúvida, não é uma dúvida, é fiquei curioso e gostava, sobre um aspecto, e gostava de saber se podias falar um bocadinho sobre isso, que é, qual foi o tipo de perfil referido pelos entrevistados como sendo o ideal então para conduzir este tipo de projetos, perfil de facilitador? Fiquei curioso, não sei se podes falar um bocadinho sobre isso. Obrigado. Posso, o perfil, não toca a perfil, ou seja, todos os entrevistados tinham características muito diferentes de falar, e havia uns entrevistados que eram muito objetivos e falavam de maneira muito clara e académica, e outros entrevistados falavam de maneira mais filosófica. Havia entrevistados com que eu tinha uma relação pessoal e falava de maneira mais coloquial, mas o consenso é que quando chegava à parte de falar do perfil dos facilitadores, chegavam à mesma linguagem mais filosófica, mais emocional, mas no fundo a concordância é que é importante a pessoa ter uma certa experiência, um contacto já prévio com esse tipo de práticas. Obviamente que eventualmente terá que haver uma experiência inicial, mas é importante a pessoa já ter uma certa prática, mas isso é menos importante do que a pessoa ter mesmo vocação e vontade, e que o objetivo da pessoa seja, acima de tudo, que o projeto seja bom para os que participam, e depois muito em baixo lugar fica a qualidade do final, uma apresentação final se houver, a qualidade do material artístico é trabalhado. A arte é um meio de mediação para criar ligações entre pessoas. O foco do facilitador é criar relações entre as pessoas. Mesmo não seja, nem todos os projetos têm que ser projetos em que vamos construir uma nova entrada para este lar de cidade, vamos reivindicar condições para este tipo de população. Acima de tudo, tem que ser uma pessoa que tenha a disponibilidade de melhorar, criar ligações entre as pessoas, tem que ser uma pessoa que tenha essa sensibilidade e essa empatia para conseguir ligar com as pessoas. E ter a característica também que eles diziam era que tem que ser capaz de levar coisas novas sem impor, e ser aberto ao input das pessoas, mas deixar a criatividade das pessoas surgir sem impor uma ideia pré-estabelecida. E isso envolve um bocado de escuta, um bocado de paciência e um bocado de calma nos momentos em que iniciais em que os projetos parecem que não vão a dar lado nenhum porque tudo está no meio nebuloso. Isto é uma definição um bocadinho lata, é difícil dar características específicas, mas todos tocavam mais nessa ideia de haver disponibilidade da pessoa, do ouvir, da escuta, é muito importante, e da pessoa ter pessoalmente uma vocação. Acho que perdemos o Jorge outra vez. Deixamos de ouvir. Ok, então não fui só eu que deixei. Ok. Vamos esperar só um pouco a ver se ele regressa. Agora ter de reiniciar. Entretanto, podemos perguntar aos presentes se alguém mais quer pôr questões. Sim, Ana? Ok, sim. Já agora, ficas na fila. Não sei se o Gonçalo já tem a sua resposta. Peço imensa O Jorge desculpa. ainda não acabou. Ok, Jorge. Peço imensa desculpa. Foi a internet que me deixou mal outra vez. Mas eu não sei de quando perderam, mas no fundo é ter vocação e disponibilidade emocional para o grupo com quem vai estar a trabalhar. Obrigado, Jorge. Ana, quer colocar uma Sim. Obrigada, Jorge. Que bom ver-te. Sim, mesmo à distância. Olha, tinha algumas questões. Uma delas era, com estas entrevistas, de que forma é que se orienta o próximo passo da tua tese? Quais são assim as orientações mais importantes ou
o input mais importante a partir destas entrevistas? Sim, um input importante é, não sei agora em retrospectiva quanto iria ter mudado em relação ao projeto, mas uma coisa que se tornou bastante clara é que estes projetos, uma característica boa que eles têm é de juntar demografias diferentes da sociedade, ou seja, procurar juntar grupos que não estejam necessariamente juntos regularmente no decorrer da vida em sociedade. E, portanto, isso alertou-me para, a comunidade que vai ser afetada pelo projeto que irei desenvolver tem que ser uma comunidade que não teria uma ligação com estes jovens e vice-versa, que os jovens não teriam uma ligação com essa comunidade. Isso parece um fator bastante importante. Também parece, também parece importante do que falámos que o embora já tinha tido essa noção um bocadinho antes, mas lembrou-me bastante, é bastante importante enquanto facilitador estar bastante mais tempo prévio ao início do projeto com a comunidade antes da coisa se iniciar. Eu tinha pensado antes, se estivesse a fazer agora, provavelmente estaria a fazer mal porque tinha estado menos tempo do que se calhar o ideal com essa comunidade. E uma coisa que todos referiram é importante o facilitador ter uma relação já mais concreta com a comunidade antes de começar o que quer que seja do projeto em si. Isso parece-me bastante importante. E também questões que não mudam tanto na minha prática, mas que antes me afligiam um bocadinho mais e que me pacificaram, que é a ideia de que, embora não fosse muito afetado por questões de objetividade, que é necessário ter, embora eu ache que seja importante a nível científico, afligia-me saber que a objetividade, quando estamos dentro de um projeto, não existe. A Claire Bishop, uma das perguntas era comentar uma citação da Claire Bishop, que diz isso mesmo, que embora tenhamos muitas ideias científicas do que é que vamos fazer, quando realmente estamos mesclados no meio de um conjunto e estamos a fazer workshops e estamos a trabalhar com as pessoas, essa objetividade ganha muitas aspas à volta. Isso afligiu-me um bocadinho, como é que eu ia depois conseguir refletir com isso de uma maneira que fosse válida para quem viesse no futuro, que fosse refutável para quem quisesse refutar. E as entrevistas mostraram-me que isso deve ser uma preocupação, mas não deve toldar a prática. Ou seja, acima de tudo, o projeto tem que ser bom para as pessoas. É importante desenvolver um projeto que seja frutífero para quem participa e depois isso virá por acréscimo, depois das coisas recolhidas. Deve estar inerente ao delinear da experiência, ao delinear do projeto, de estar porque havia da recolha dos dados e como é que vou recolher e ter certeza que as coisas estão organizadas, mas não deve ser a priori o foco principal. A priori deve ser o foco, o projeto e a qualidade da presença que as pessoas vão ter, e a qualidade da presença minha, a qualidade da presença dos jovens, e o resto virá por acréscimo durante a prática. E a minha outra questão era, falaste aí de coisas importantes, porque se associa muitas vezes que um projeto em música na comunidade necessariamente transforma as coisas, fica tudo muito cor-de-rosa depois, não é? Agora, isso é uma coisa que também acho que é curioso e pode ser muito importante, mesmo para os alunos que estão em música na comunidade, que é de que forma é que se pode avaliar. Ou seja, nós quando concebemos e implementamos um projeto, já temos que pensar também nas nossas formas de avaliar esse projeto, o que quer que seja, não é? Sendo objetivo. De que forma é que tu achas que, sabendo o que sabes agora, não é? Claro que daqui a um mês vais saber mais, de que forma é, quais são as ferramentas, os instrumentos, de que forma é que nós podemos avaliar esses, o que foi um projeto, não é? Se te interessa avaliar de forma objetiva, subjetiva, qual é o impacto que tem na comunidade, o que é que deve ser feito depois, porque tu também já falaste nisso muitas vezes, de outras vezes que te ouvi, também, porque também já pensei nisso. Às vezes os projetos são muito pontuais e depois de repente não há uma continuação com aquela comunidade, não é? E às vezes pode faltar isso, se bem que a definição de música, projetos. Há longos, há curtos, há 1, há 2 semanas, há 1 mês, há 1 ano, não é? Depois também há esses problemas todos. Ou seja, dentro disto tudo, de que forma é que nós podemos avaliar o impacto, na comunidade com que trabalhamos, na comunidade e nas pessoas que trabalham com essa comunidade, não é? Sim. Das pessoas que
oportunidade, também é uma coisa que eu nunca teria pensado, mas é, se nós formos fazer uma intervenção num lar, num hospital, etc., nós não estamos a fazer só a intervenção para as pessoas que são, entre aspas, os clientes desses espaços, os utentes desses espaços, estamos a fazer o projeto também para as pessoas que trabalham com essas pessoas e que são igualmente pessoas, são minorias à sua própria maneira, são grupos desfavorecidos à sua própria maneira. E isso é uma coisa que eu nunca me tinha lembrado, por sensibilidade ou ignorância, mas nunca tinha lembrado e que essas entrevistas me lembraram bastantes vezes. Em relação à avaliação, acho que cimentei a ideia, depois de ouvir estas pessoas, que há vários tipos de análise de impacto. A análise de impacto imediata, de durante ou no final, fazer com as pessoas e recolher o que é que as pessoas acham. E um consenso é que, se o projeto for minimamente focado nas pessoas e houver uma mínima sensibilidade da pessoa que o faz, o projeto, no momento, tem sempre um impacto positivo na maioria das pessoas que participam. Isso parece o consenso. As pessoas saem sempre com... Há muitas endorfinas libertadas e as pessoas saem sempre felizes e durante umas semanas andam muito felizes. Isso é uma coisa que acontece se o projeto for, tiver um mínimo de correr bem. Muito mal português neste momento. Depois, outra coisa já bastante diferente é avaliar de facto o impacto minuciosamente de maneira psicológica e a longo prazo. É uma coisa muito difícil e é uma coisa que, de facto, é uma coisa que só pode ser feita com... que só pode ser feita ou por um investigador com muito tempo e dinheiro ou por um grupo de investigação que realmente tem esse projeto, e esse projeto tem que ser uma coisa de vários anos. Tem que ser falando com estas pessoas e para o ano e para outro ano e ao longo de 5 ou 10 anos fazer isso. E obviamente que o financiamento para investigação em arte já é reduzido e o financiamento para investigação do impacto nas artes a 10 anos é uma coisa ainda mais reduzida. Pode-se fazer de... Eu soube que aquele grupo de pessoas sofreu uma intervenção há 10 anos e vou falar com eles agora. Isso é uma coisa que já existem artigos sobre isso, que têm resultados quase sempre diferentes, uns que o impacto mantém-se, outros que as pessoas sentem que não, já passou, mas é uma coisa a fazer, mas é uma coisa bastante diferente. Alguns no meio está uma coisa que tu referenciaste e que é bastante importante, e quando na altura dos códigos havia um código de impacto social que era perigos, é que quando temos uma relação muito forte com um grupo de pessoas, por exemplo... Agora em Portugal, e há uns anos em Portugal, e bem em Portugal, fazem-se projetos em prisões, até do ponto de vista do nosso sistema judicial, que é reabilitativo e não punitivo, etc. Mas esses projetos têm um financiamento específico e têm um foco específico e, eventualmente, não tem sido sempre o caso, mas a maior parte desses projetos têm um período em que acontecem e depois acaba. E muitas vezes, uma pessoa pode não se lembrar, mas quando faz um projeto, depois o deixar de haver o projeto é uma coisa que marca as pessoas. As pessoas têm uma coisa muito boa na vida delas durante 3 ou 4 meses e de repente nunca mais voltam a ter e sentem essa falta, sentem algo bom que lhes foi tirado. Ou seja, quando damos algo, eventualmente, se não houver, tiver porque havido uma continuidade, vai-se tirar algo. E portanto, ao avaliar o impacto, acredito que será possível avaliar o impacto a médio prazo em projetos que essa continuidade existir. Ou seja, há vários pontos. Há o ponto da apresentação inicial, ao ponto de, ok, este projeto aconteceu, no ano seguinte as mesmas pessoas sofrem outra vez uma intervenção do mesmo facilitador, etc. Aí já dá para avaliar o tipo de impacto, que as pessoas já estão repetentes e assim, e depois há a longo prazo, que são outro tipo de investigação completamente diferente. Eu acho que é possível, e cada uma tem dados muito diferentes, depende do que é que uma pessoa procura saber. E quanto mais... a longo prazo, mais atomizado e mais pequenino vai ser, mais pequenos e mais focados têm que ser os instrumentos de análise. Mas sim, mas é uma questão que eu acho que afligia também os sujeitos entrevistados, portanto é uma questão ainda por resolver, e são pessoas que têm quase tantos anos de carreira como eu tenho de vida, portanto acho que é uma coisa que vai acompanhar estas práticas durante muito tempo. Embora não sendo impossível, é sempre preciso ter a noção de que as conclusões a que se chegam têm sempre um mais a seguir. Obrigada. Há mais alguém com questões? Não, eu tenho uma questão que é um detalhe, mas que pode vir a ser importante, enfim, numa possível candidatura a um projeto, que é a paridade de género entre os entrevistados e haverá entre os membros da comunidade. Entre os membros da comunidade não tenho dúvida, entre os entrevistados não há. Têm a mesma paridade de género aparente que
que tem mesmo a paridade de género que figuras importantes em universidades têm, que é muito pouca, a aumentar, mas muito pouca. Ou seja, dos a entrevistar ainda há, mas de facto a procurar o que são pessoas que têm, ou seja, que têm o que se falam o suficiente para eu saber quem são, ou para se, alguém me dizer, olha, fala com aquela pessoa, de facto há muito mais homens que mulheres, e não tenho dúvida que se não fosse música no cunhado, fosse música no geral ou música orquestral, é a mesma coisa, que há uma falta de paridade enorme nas práticas. Eu vi isso nos meus colegas de universidade, no meu curso éramos 50 alunos, éramos 40 rapazes, nos anos a seguintes também. É uma coisa que acredito tenha, espero que tenha tendência a diminuir, mas de facto não há paridade nos entrevistados, embora haja uma senhora que eu vou entrevistar eventualmente, que é estar a seguinte na lista, aliás, duas, mas não há, vai ser muito difícil chegar a essa paridade, até porque algumas das pessoas eu à partida deixei de fora. Ou seja, por exemplo, a minha orientadora ao início estaria sendo uma dessas pessoas, mas depois que chegámos à conclusão que não seria tão interessante em tempo útil entrevistá-la quanto entrevistar pessoas que eu não tinha essa relação tão direta. A Isabel também seria uma das pessoas que ao mesmo tempo também chegámos a uma conclusão, ok, que se calhar seria interessante entrevistar pessoas mais distantes de mim, porque tenho acesso direto a essas duas pessoas que não tenho com essas outras pessoas. Mas de facto seria preciso um esforço muito grande. Não vi que não porque as haja, mas porque por uma questão de não ser tão falado a nível de sociedade, acho, como é comum, infelizmente. No que toca às pessoas, às comunidades que são intervencionadas, de facto há uma grande paridade. Ou seja, há quase tantos projetos em prisões femininas como prisões masculinas, quando há projetos em instituições ou etc. São os utentes que lá estão, portanto são utentes mistos, não há, não me parece, aí não me parece um. Aliás, ali parece-me que há paridade bastante, que nunca é uma questão. E é uma excelente questão essa. Obrigada. Mais alguém? No YouTube não temos questões. Talvez mais tarde. Ah, o Gonçalo tem mais uma questão. Eu tenho. Que era, até que ponto é que é possível ser bem-sucedido na tentativa de tornar a comunidade ou o projeto mais autónomo, ou seja, conseguir gerar durante o projeto líderes, digamos assim, da própria comunidade que possam dar continuidade. Isso é possível e quando é que é? E isso é uma coisa que algumas pessoas tentam fazer, por curiosidade. Sim, isso é uma excelente pergunta. Quando eu falava em serem consultores de projetos, no fundo o que muitos deles fazem é vão a comunidades e dentro da própria comunidade dão as ferramentas às pessoas para fazerem esse tipo de projetos. E mesmo a nível de financiamento europeu para este tipo de projetos, uma das características que o financiamento, uma das características comuns neste tipo de financiamentos é quão fácil é este projeto ganhar uma ciclicidade e continuar fora da intervenção direta das pessoas que desenvolvem o primeiro. Ou seja, o projeto tem que precaver não só existir, mas deixar às pessoas as ferramentas delas próprias darem continuidade e as coisas continuarem a existir. E um dos entrevistados em específico, um dos focos grandes do trabalho é capacitar as comunidades ao longo dos projetos para no final do projeto já não ser preciso quase a presença dele. É uma coisa que acho que cada vez mais as pessoas têm essa vontade de tornar isto coisas que acontecem, até para aquela questão de não de repente deixar as pessoas sem nada quando tiveram durante o tempo qualquer coisa, e porque se for uma coisa que é benéfica para as pessoas, o maior interesse é dar-lhes a ferramenta para elas o fazerem enquanto precisem, não só pelos desejos abstratos da pessoa que desenvolve. Mas isso parece uma coisa cada vez mais presente do ponto de vista de quem entrevistei, e aparentemente para mim também parece que os projetos cada vez mais precavem uma capacitação das pessoas para algo do que se fez continuar a acontecer regularmente dentro do seio dessa comunidade. Ok, obrigado. Ana, tens mais? Sim, tinha só mais uma, porque a questão do Gonçalo e aquilo que eu há bocado estava a dizer, de haver projetos muito curtos e que acabam e que a pessoa fica, ah, isto foi tão bom, queríamos mais. Isso estava a questionar-me se tu, por acaso, nas tuas leituras ou mesmo com os entrevistados, isto não roça assim um bocadinho a questão ética. Ou seja, se nós nos projetos em música na comunidade não formamos ou não damos esse suporte para formar pessoas da comunidade que continuem aquele trabalho, se isso
não é um bocadinho antiético, não sei se pode dizer, ou se não gera esse tipo de problemas. Tu por acaso encontraste isso no teu percurso? Sim, um ou dois dos entrevistados. Essa questão não é tão. Eu até entrevistar estas pessoas, nunca tinha lido nada que me dissesse que. Pronto, parece-me óbvio, é daquelas coisas invisíveis da investigação, daquelas discriminações invisíveis, porque não são objetivas nem fazem parte de uma prática, é a ausência de algo que causa a discriminação. E no caso, discriminação no caso de a ausência de algo que causa o problema, e essa ausência é o final de um ciclo de investigatório, etc. E, portanto, nunca tinha lido nada sobre isso diretamente, mas até contatei com esses entrevistados, eles falaram sobre isso. E de facto, sim, é uma questão, ou seja, acho que cada vez mais, pelo menos do ponto de vista dos entrevistados, é importante que o projeto não se torne algo de eu sou um músico, eu tenho uma ideia muito fixe, onde é que estão aqui uns aleijadinhos para fazer este projeto? Para lhes mostrar um bocadinho o que é a prática boa, e agora acabei, fizemos um espetáculo muito lindo, enchemos a sala, havia pessoas a bater palmas para chorar, e agora vou partir para outra coisa. Para os entrevistados hoje era muito importante que isso não fosse, não se tornassem esses projetos, não se normalizasse. A questão de normalizar e homogeneizar, e agora sou eu a ler nas entrelinhas do que algumas pessoas diziam. O medo não é que se normalizem coisas boas, o medo é que se estratifique e se cristalize uma prática, e depois a prática simplesmente é repetida sem sentido crítico e pode acabar por acontecer essa tua questão, esse problema de repente está-se só a fazer um projeto porque sim, potencialmente as pessoas ficam felizes e no final é tudo muito giro e não sei quê, mas depois não deixa nada ou até deixa marcas mais negativas do que as que tinha à partida, só pela ausência de algo, vão mostrar algo às pessoas e depois tirar-lhe. Isso parece mal que é importante ter presente que se as coisas têm se estamos só a mostrar algo, olha que bom que isto é, agora tchau, ou se estamos a fazer realmente preocupados em que essas coisas se mantenham, o bem se mantenha a mais longo prazo. Mais questões? Estamos a chegar ao fim da sessão. Quem tiver mais perguntas, comentários, críticas ou sugestões, poderá fazê-lo através da secção de comentários do YouTube ou do e-mail do investigador. Na próxima sessão, que ocorrerá a 14 de outubro, à mesma hora, no mesmo link de Zoom, irá apresentar-se Chiara Antico, do Grupo de Investigação em Música Contemporânea. A Chiara irá falar sobre a sua investigação de doutoramento, que se centra na música que se tocava no campo de concentração de Auschwitz. Resta-me então agradecer ao Jorge a sua participação e desejar-lhe boa sorte para a conclusão do doutoramento. Ah, muito obrigado e peço desculpa pelos problemas técnicos. Não há problema. Até daqui a 2 semanas, então.